Nossa, como você pegou esse elo tão alto? Pô, meu querido, é claro que foi com ela, Job, do Pãozinho. Dá uma conferida aqui na tabela de preços. Carambola, já vou garantir o meu. Yupi! Meu queridão, faça como nosso amigo também. Acesse o TS da descrição ou entre em contato nas minhas redes sociais. Bota mais quatro, vou chamar mais quatro. Isso nem sequer é uma missão. Mais de dois dados bem mirados. Você corta mais dois. Vencemos! King Grenade! Flash Bomb! Flash Bomb! Headshot! Double kill! Vencemos! Entrou B1. Um B. A 99, fundo A, cara. 2. Ele tá dando B aqui, velho. Não tem. Fundo A 2, menos 99. Tô point. Ele tá vencendo. Fundo A vivo ainda, 99. 99 vivo. Aí, vencemos! Eu não joguei um. Nunca pensei que seria por tão aqui, fácil. Vai, Flash Bomb. Smoking Grenade. Smoking Grenade. É jogo tosco. Smoking Grenade! Ninguém casa já. Caralho, não sai. Flash Bomb! Janela 1. Smoking Grenade! Janela. Mantém. A missão foi um sucesso! O Blacklist venceu! Aí seu puto, live todo dia, twitch.tv/pãozinho9, esquece, estourado. Não jogou nunca, jogando comigo. Ah, muito fácil. Smoking Grenade! Mata um, colhão. Caralho, tem 3, 4. Caralho, achei que eu não ia matar inativo, velho. Flash Bomb! Eu falei, agora vai ter 3. Flash Bomb! Grenade! Tem um lá já. Fire in the hole! A-side! Olha a frente só. Fire in the hole! Algum de vida. Pô, tem como perder. Olha. Você senta da janela. Acho que... Senta, 60. Grade, 60. 40 dele, mano.
40 do MKH. Eu tirei 58. Com um ele. Pelo menos 91. Um jogador tem, então. Meu Deus do céu, mano. Um jogador tem o cara. Ah, eu podia ter matado, mano. Smoking grenade! Bomb shot in A. Fire in the hole! Logo, ir pra casa! Flash bomb! Fire in the hole! Flash bomb! Fire in the hole! 40, velho! Fire in the hole! Flash bomb! Para ataque! Fire in the hole! Eu acho. Deve ter sido pra essa, hein? Mano, é pro B, mano. Eu tô falando que é B, ué. Eu tô olhando teu pro blue só, cara. Tô meia hora falando que é B, cara. Ninguém vira. Ah, e eu não tô fazendo isso? O cara tá me travando. Passou? Dois salos. Já passou um no B, mano. Vou mandar já. Cara, vestiário, cara, 50. Mano, ninguém faz nada, velho. Ela já tá olhando o fundo B. Pode ficar de fundo B? Sim, pode ficar. Grade 1. Boa. Quadrado. Vencemos! O Global Risk venceu! Fire in the hole! Fire in the hole! Pô, viado, esse cara aí tá melhor que o Popó ainda. O Popó ele anda desse jeito, mas ele não mata. Isso é foda. Mano, eu vou morrer de quase certeza. Eu escutei o cara passando aqui, mas ninguém falou que matou o cara. Eu matei o cara aqui, o Strike deixou o cara passar, quase me fudi. Ué, essas porra aí. Ah, base, isso lá, meio. Tirando o chão. Olha lá, cara, tá dentro da base, mano. Fire in the hole! Ele vai e não para. Ele não para. Ih, ele parou. Só acho, mano. Espera aí, morrer. Caralho, você não vê isso, mano. 2-6. Tem água aqui, cara. Caralho. Meio agora? Meio. Foi meio. Mano, os caras ficam tudo espalhados pelo mapa, velho. Flash bomb! Eu duvido que eles estão bomb. Deve estar meio lá, trocando uma ideia. Ah, vai se fuder, mano. Não. Não dá, viado. Não dá. Não é possível. Os caras. Não, vou puxar só A, viado, nesse mapa. Ganhar, perdeu. Só vou A, velho. Fire in the hole! Meu Deus, mano. Fire in the hole! Fire in the hole! Cara. Smoking grenade! Aí, taca mais uma aí. Aí, 22 só, cara. Tem 15 no mesmo lugar que eu, cara. Olha, mano. O cara não dá back, velho. Só tem ele aqui no ar e ele não dá back. O que? Isso foi um sucesso! O cara não, o não vai! Venceu. O cara não Flash bomb! Fire in the hole! O cara é mentiço!
tem dois aqui no ar, velho. Dois ou três no ar, cara. Fire in the hole! 70. Matei o ar. Quase. Puta, mano. É, mas eles marcam bonitinho, nem duvido que tá cruzado. Só, do nada, cara, é do nada que eles vêm, do nada. A missão falhou. Fire in the hole! Fire in the hole! Flash bomb! Flash bomb! Bomb stuck in A. Jogar esperando. Olha a costa aí, ô. É impossível ter mais paciência deles. Fire in the hole! Bomb, 70, 70 dentro do bomb. Matei. A missão foi um sucesso! Fire in the hole! Fire in the hole! Flash bomb! Aí, base 1. Um. Pô, LX, o pai entra, né, mano? A missão foi um sucesso! Tem que ser razão de acelerar alguém. Come on,